E aí, rapaziada, beleza? Vou acender a luz aqui. Tudo joinha aí com vocês? Tudo certo? Sejam todos bem-vindos, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo visualizar a mensagem de todo mundo aí para mandar um salve geral. Pessoal que já tá chegando. Vamos lá, deixa eu mudar de conta. Pronto, estou na minha conta pessoal agora. Red Dead Redemption 2, até que enfim, hein, gente? Ó, sejam todos bem-vindos. Boa noite aí pro Cauã Moura, Sade Matheus, Rafaela Jesus, Matheus Porto, Séries BR, Rodrigo Lopes, Aranha Games, Kaique Santos Desenhos, Alessandro Júnior, Marshmallow, Rafael, Emerson, Fábio SVO, Gamers Nostálgico. Edinho, Flávio Faria, Emerson JS, Kim João 1, Spot Game. Pessoal, sejam todos bem-vindos, viu? Uma boa noite aí para todos. E para mim é uma felicidade estar conhecendo esse jogo aqui. Temos duas opções ali, Social Club e História. Vamos de História, né? Fala, John Walker. Matheus Porto. Sejam todos bem-vindos aí, pessoal. Ah, eu consigo, ó. Caraca, que da hora. Eu posso enviar um super chat para mim mesmo, ó. Olha lá, eu mandei pra mim mesmo. E aí, Rondinelli, tudo beleza? Caramba, me dei um real, cara. Isso aqui, sabe o que que é, gente? É um aplicativo que tem no Google que chama Google Rewards. Aí você faz ali, responde umas enquetes, e quando você responde essas enquetes aí, o Google te dá dinheiro no seu Google Play, entendeu? Aí você pode usar isso daí como super chat, por exemplo. Ou seja, foi um dinheiro que veio de graça pra mim e eu tô me dando, entendeu?
E aí, Dani Carlos, beleza? Um conto, opa! Opa, e aí, Kleber Snes, tudo jóia? Salve Silas, beleza? Então, gente, ó, o nome do aplicativo se chama Google Rewards. Se vocês quiserem baixar aí, ó, vou colocar aqui, ó, como que se escreve. Reward. Google Rewards. Esse aí, ó. O que acontece? Esse aplicativo aí, o Google, ele vai te mandar. Não é direto, entendeu? É de vez em nunca. Ele te manda ali uma notificação que você tem algumas coisas para responder. Aí ele te pergunta: ah, você já foi na loja tal? Você fez compra? É, umas perguntinhas bestas, sabe? Aí você responde, ele te dá R$ 1, 30 centavos, 50, 1,20, entendeu? E vai te dando. Aí esse dinheiro você pode usar na Play Store, né, para você comprar algumas coisas, também pode usar como Super Chat. Boa noite, Thiago. É mesmo, a gente não conseguiu jogar hoje, hein? Na próxima vez a gente joga. Olha, é legendado. E aí, quase lá, tudo jóia? Caramba, o gráfico tá louco, hein? E aí, Gustavinho, não, esse PS4 aqui ele é emprestado, cara. Não tem o PS4 não, esse aqui é emprestado lá da loja que eu faço os vídeos, entendeu? Ah, o negócio é já comprar logo o melhor já, quase lá. Se tu trabalha para isso mesmo, tu trabalha para comprar o melhor, cara. Então compra um PS4 Pro e uma TV 4K. Simples assim. A gente trabalha é para comprar as nossas coisas do bom e do melhor mesmo, entendeu? É, tudo é muito caro, é, mas a gente trabalha para isso, né? A gente trabalha para luxar mesmo, ter as coisas boas. E aí, Retromagno Games, tudo jóia? Salve, Alexandro, tudo jóia? Get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson? See what we've got in terms of food. Poxa, eu nem vi aqui. Eu nem tô vendo a história, gente. E aí, Leandro Almeida, beleza? É, não tô certo. O negócio é a gente trabalha, se mata, é pra quê? Pra gente comprar as coisas boas mesmo. John and Mike scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out. See if we can find. E aí, Cristiano, beleza? É. Hoje muita coisa tá saindo dublado, né? Me estranha esse daqui não estar dublado. É porque é da Rockstar, né? Rockstar é difícil lançar dublado. Comprou Xbox e agora tá sem TV? Ah, mas a TV é o mais fácil, cara. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it. Caramba, o gráfico tá monstro, hein? But we're gonna ride out and we're gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us. Through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. Cara, hoje eu tô zica, hein? Duas lives por We've been dia through hoje, hein? worse than this before. Duas lives hoje. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to Pessoal que tá turn this chegando aí, place vocês puderem deixar um into a like, bank. gente.
Vamos aí completar aí mais ou menos uns 30 likes, pode ser? Falta tão pouco, ó. Daqui a pouco eu vou me dar mais um super chat se eu tiver mais um real aqui. Ai, caramba. Aí, tá vendo? Trabalho igual o cavalo do Red Dead pra ter minhas coisas. Então merece, cara. Tu merece tudo do bom e do melhor. Jogos eu tenho um amigo que tem tudo, que é jogo. E eu tô salvo. Então, aí, ó. Tu já tem até um amigo pra pegar tudo emprestado, cara. Você já vai economizar em jogos. Então gasta no PS4 Pro e na TV. Já era. E aí, João Carlos, tudo jóia? Em 1080p, não sei se está, hein? Minha gamer tag é Cedu. É o mesmo nome do canal. Seguro X para andar na mesma velocidade que Duck. Dutch. Caramba, meu, que gráfico da hora, gente. E aí, Roger? Bridge coming up. Take it easy. R1 reduz a velocidade do cavalo e o X ele cavalga mais rápido. Beleza. Boa noite, Anderson. Então, fazer uma série disso daqui não sei se vira. Porque eu vou ter que devolver o videogame, entendeu? Eita, preula. É, galera, não esqueçam do like aí, beleza? Deixa o like aí, gente. Olha, eu nunca joguei esse jogo, né? Queria ter jogado um primeiro para poder jogar esse daqui e tal, para poder comparar os acontecimentos. Eu tô pensando em trazer bastante gameplay, gente. É, além das lives, eu quero trazer gameplay, deixar gravado aqui no canal, entendeu? Então seria tipo séries. Por exemplo, a série do Red Dead. Aí eu ia fazer uma pasta no canal, né? Somente do Red Dead ia ter lá parte 1, parte 2, parte 3. E, por exemplo, cada episódio 1 hora, por aí, 1 hora e meia. Pra não ficar aquele negócio muito grande, né? E aí, Rai Nascimento, beleza? Ah, é o loot tá na descrição, gente. O link do loot tá na descrição. Só que eu não consigo, por exemplo, visualizar o loot hoje, porque eu tô no PS4. Aí o que acontece? Eu vou ter que comprar uma pecinha. Tenho que comprar uma pecinha aqui para poder destravar o sinal HDMI do PS4 e eu transmitir na placa de captura, entendeu? Aí eu posso ligar no PC e poder fazer multistream. E fazer aparecer o loot na tela e tudo mais. Sure about this, Maca?
Mr. Morgan, I never thought I would be so pleased to see. É, então, eu vou começar a fazer, cara. Aí eu vou pegar, por exemplo, jogos retrô também, fazer, entendeu? Pra deixar registrado aqui no canal. É bom, né? O ruim é que as visualizações são baixas dessas coisas, né? São bem baixas mesmo. Mas é bom, por exemplo, que quando o cara lá da loja for pegar uma gameplay de algum jogo pra deixar rolando lá na TV dele, aí ele pega a minha, entendeu? Aí fica lá tipo uma propaganda do canal. Let's hitch up here. Nossa, cara, esse esquema da neve aí tá muito top, olha. E aí, Samurai dos Games, tudo jóia? Olha o cavalo, rapaz. Segurar o triângulo para amarrar o cavalo. Nossa, eu tô impressionado com o gráfico. It's a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates. Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon in front. What are you doing? Get inside the shed. Então, quase lá, eu não tenho loja, mano. Eu faço só os vídeos da loja lá do rapaz da Santa Efigênia. Aí entre em contato com eles aí, ó, na descrição tem um link, tá? O WhatsApp e tudo, pra vocês conversar com o pessoal lá da loja. Arthur, o que você está fazendo? Eu disse, saia da vista. Arthur, take cover in that shed over there. I said the cattle shed, Arthur. Mas cadê o estábulo? E aí, Vinícius? Eu acho que o estábulo tá pra lá, né? Estábulo é um bagulho de cavalo, né? É um Sunset Riders mais evoluído, né? E aí, canal Retro Games, tudo jóia? O cara falou, aí não é estábulo. Deve ser pra lá então, né? Pessoal, deixem um like aí, beleza? Pra dar aquela força na live. Caramba, aqui não é o estábulo então. Então eu vou pra lá pra ver. Tá difícil encontrar um estábulo aqui, cara. E aí, Cadu Lima? Nunca ouvi falar, cara, dessas cadeiras. Ô, beleza, Anderson? Cara, eu vou conseguir responder só depois de amanhã, o pessoal lá no Face, beleza? Tô com uma parte de mensagem, mano. Caramba, ainda não é aqui o estábulo, velho.
Acho que agora é, né? Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello? Oh, well, hello, friend. What you want? I am very sorry. E aí, Douglas? To disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Então, é só entrar em contato comigo nas redes sociais, tá aí na descrição, ô Cadu. Só que eu demoro um pouco para responder, cara. Tenha paciência, eu demoro para responder todo mundo, mano, que é muita mensagem, cara. E aí, Bruno? E aí, Eduardo Destro, tudo jóia? Eduardo Destro não é do canal lá? Os vendedores do Mercado Livre e Amazon? É ele mesmo. Pô, assisto sempre seus vídeos, cara. Só que eu nunca comento, porque eu sou difícil pra comentar nos vídeos do pessoal, hein, cara. Keep your eyes on Dutch. I think you should go now, buddy. Now, friend, I ain't asking for much. Será que eu tenho que atirar agora? Entrar em ação agora? Kind of desperate. Hey, I don't believe it. Come here, partner. Come here. Oh, valeu, Eduardo. É nóis, cara. Valeu mesmo. Deixa eu ajudar o cara aqui pra ele não gastar toda a munição dele. Eita, gota, agora os caras me viu, mano. Começou o Sunset Riders, hein? Nossa, mas como é que eu saio daqui? Caramba, esse jogo ele parece ser muito bom, hein, cara? Tô até arrepiado. E aí, Brunessa, do Joia? Jake Souza, boa noite. Boa noite aí, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Ó a música, que da hora. Deixa eu ver se tem que coletar algum item dos caras, né? Ô Bruno, hoje eu tava jogando com o Mister e ele matou 8, hein? Ele ultrapassou você, cara. O menino tá jogando demais, hein? Salve, Rios Games, tudo jóia? Opa, tô joia. Segure a direita para poder abrir a bolsa. Nossa, é tanto item, né? Pessoal acostumado a jogar Donkey Kong, que é só dois botão, né? Correr e pular. Agora vai pra um jogo desses aqui que é todos os botões. Tem quantos botões o PS4? Deve ter uns 20, né? E todos os 20 são usáveis aqui. Aí ferrou. Milho doce enlatado. Restaura parte da base da vida. E restaura um pouco da base do fôlego. Restaura um pouco da sua base de vida. O pêssego enlatado. Feijão cozido. Restaura das bases de vida, de fôlego. E biscoitos sortidos. Restaura um pouco da base de vida. Nossa! Você come e restaura a vida, né? Que legal. Valeu, Rios, é nóis, cara. Colecionador Gamer, já zerou ele, você doou? Não, não é a primeira vez que eu tô tendo contato com o jogo. Primeira vez.
Examinar. Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up. Tá escrito aí. Looks like the poor bastard was married too. At some point. Casamento de Sage Jack, 7 de setembro de 1896. Voltar. Nossa, cara, tô só o comecinho, já gostei do jogo, hein? A trilha sonora, ó, a trilha sonora, jogabilidade, uma boa história, é coisa que faz o jogo ter sucesso, né? Pelo menos a trilha sonora até agora eu gostei, hein? Lembra bem o Faroeste mesmo, aquelas histórias tristes e tal. Pegar revólver. Vamos pegar esse revólver. Ô, Kleber Nes, beleza, cara. Falou, fica com Deus aí. Valeu pela presença. Pior que tá quente mesmo, hein? Ontem eu tava fazendo live sem camisa, né? Mas é lógico, eu tava sem colocar a webcam. Mas tava frio pra caramba. Ô, frio, ó. Tava quente. É que eu tô vendo aqui o jogo aqui na neve e tô comentando aqui, falando sobre o jogo. E aí, Ragnar? Um pouquinho daquele jogo, daquela neve ali era bom pra cá, hein? Nossa, ainda tem mais coisa, ó. Você vai colocando pro lado, ó. Itens valiosos, provisões, tônico, ingredientes, materiais, kit, documentos. Eita gota. E aí, Eduardo, beleza? Ah, conseguiu baixar o mortal lá, né, Ragnar? E aí, tá curtindo? Bom, agora sai fora, né? Tem que pegar o cavalo? Eu creio que tem que sair fora agora já, né? Pena que não ganhou, né, mano? Os caras mandaram o God of War como o melhor jogo do ano. Ficou muita gente revoltada, hein? Dani Gamer, meu nome verdadeiro é Carlos Eduardo. E aí, Diler, mano, tudo jóia? Só que eu não gosto do nome Carlos. Poxa, mas eu já examinei aqui. E vai examinar a mesma foto. E aí, Paulo? Abrir o mapa. Vamos ver, deve ser Start, Select. Mapa. Michael Dutch. Destino. Destino é aqui, né? Opa. Marcar local L3. Destino é aqui mesmo, eu acho.
Eu também sinto preguiça de jogar jogo assim, cara. É tanta coisa, né? Se eu fosse escolher um nome, eu ia escolher só Eduardo. Eu gosto do meu segundo nome, né? Opa, valeu, seja bem-vindo aí, Paulo. É nóis. Veio pelo Ragnar. Deixa eu vir pra essa casa aqui pra ver. Wilson, beleza? Cara, apesar que a missão ela tem que ser aqui, né? Deixa eu ver se tem como trocar ideia com esse rapaz aqui. Ele tá aqui de boa, olhando pra lá, pra cá. Deve ter alguma coisa relacionada a ele. E aí, Mafu? Pior, hein? Pra cá também podia mandar um pouco desse frio. Tá vendendo God of War? Pô, falar em vender em God of War, cara, eu tô vendendo uns livros do God of War aqui. Quem tiver interesse, tá R$ 25. É o livro do God of War 1 e o livro do God of War 2. Novo. Novo em português, hein? Vou abrir uma livraria também. Eu já vendi 8, gente. Bom, aqui em cima não tem nada. Eu moro em São Paulo, Itaquá. Ah, e quem mora longe eu posso mandar até por correio. Dá R$ 10 o frete. De cada, né? Fechar armário. Oi, Cecília. Ah, eu já tenho já, cara, God of War. O jogo, né? Na verdade. E aí, Bart Júnior, cara, comecinho eu já tô gostando já, hein? Só que eu quero aprender a sair daqui, cara. Eu já empaquei. Eu tô empacado já. Salve Adriano, tudo beleza? Tenho que resgatar o John que está perdido na neve, então tenho que sair desse negócio, né? Na verdade, eu tinha que pegar o cavalo aqui, mas. Como é que pega o cavalo? Apesar que esse aqui é o cavalo dos caras, né? Nenhum vai me obedecer. Não, Dani, eu não tô mais vendendo PS4 assim. Eu tô vendendo só games retrô.
Caramba, cara, o mapa não. Ah, tem que ir aqui? Deixa eu ver o que está escrito aqui. Local de interesse, não. Ah, eu que estou colocando essas coisas. Mapa. Dutch destino. Destino é aqui, né? Mas já tô no destino, cara. Onde está verde claro? Vamos ver onde que está verde claro aqui nesse mapa. Apesar que não tem nada verde claro aqui. Cadáver, cadáver. Marche, Dust. Que é isso aqui? Jogador, sou eu. Tô aqui no destino. Bota pro mapa pequeno que você tá longe do destino. Mapa. Vê se tem coisa pra cá. Se eu já fui no celeiro. Bom, só vim pra essa casa aqui. Esse mapa é gigante. Xiii, galera, 38 minutos perdido já no jogo. Rapaz, imagina se eu fizer uma série desse negócio aqui. É, vou ter que sair e ver aqui fora que tem mais coisas. É, na verdade aqui, abrir a bolsa não tem nada. Provisões, ingredientes, materiais. E aí, Kojoru, tudo jóia? Seja bem-vindo. Deixa eu ver se tem que abrir a bolsa perto desse cara. Às vezes tem que doar alguma coisa pra ele, né? Tô perdidão, cara. Fala, Emiliano, tudo jóia? Pães de aveia clássico. Meter bala na cara dele, eu acho que eu perco, hein? Bom, fala que pra mim comer é pra restaurar um pouco da vida, então eu vou comer. Ah! Pô, cara, eu tinha que comer alguma coisa. Ai, caramba. Keep looking for stuff. Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, you search the cabin, see what we missed. Sure.
Investiga o celeiro. Oxente. Cuidado no celeiro. Bússola. Arthur, what are you doing? Go look in the barn. E aí, Carlos Murak, tudo jóia? Agora eu tenho que vir pra cá, né? Aos pouquinhos eu tô pegando a jogabilidade. Começo sempre difícil, né? Tem que bater e tem que perguntar. A gente só quer bater, né? Bater. Bater. We're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear. Caramba, Bia, tudo também meio ruinzinho aí. Amarra ele puxando no cavalo. Poxa. Bring that horse when you're done. Nossa, estrangular, poupar e bater. Estrangular, né? O que a galera quer ver. Pegue sua arma. Cadê a arma? Ah, eu acho que logo sai pra PC, hein, Kojiwaru. Será que dá pra puxar pelo cavalo? Eu acho que por enquanto não. Opa, seja bem-vindo, Rafael Lotti. Um homem sem o seu chapéu no faroeste não é nada, né? Aproxime-se do cavalo. Olha, tem que afagar o cavalo. Aprendemos uma palavra, hein? Pelo menos eu. Levar o cavalo até o palanque. Agora, onde que é o palanque? E aí, Derek? Amarrar cavalo. Oxe. Oh,
wasn't doing nothing. She's one of them O'Driscolls. No, she ain't, Michael. Look at her. Miss, miss. Are you... Oh, you fool! Michael! Miss, now, it is going to be okay. We mean you no harm. E aí, Alexander, beleza? Seja bem-vindo, mano. We need to get out of here, and quick. Come on. You okay, miss? They came 3 days ago. And my husband, they... Okay. Miss, you are safe now. Opa, beleza. Valeu, Alexander. Boa noite, mano. E aí, mendigo em chamas, beleza? Yes, it's okay. We're bad men. We ain't them. Falou, Alexander. Bom trabalho, hein? Cara, tá muito bonito o gráfico desse jogo, mano. Eu acho que não dá pra ver tão legal assim, porque a live tá em HD, né? Mas tá em 720p. Muito bonito o gráfico desse jogo, mano. Deixa eu ver aqui. Mrs. He was my husband. Somebody's coming. Looks like it's Dutch. Hey, everybody, Dutch is back. A trilha sonora é top, hein? Micah found a homestead, but he weren't the first. Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. We found some of them there. Ô Adriano, no momento eu acho que eu não vou conseguir dar final nele não, porque eu tenho que devolver o PS4. Eu vou jogar um pouco hoje, né, pra conhecer, ver como que é e tudo mais. Depois eu jogo de novo. Sim, Derek, esse daqui é o início do jogo. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Não, o rapaz lá da loja que eu faço vídeo, ele tem, aí ele me emprestou pra fazer live desse jogo. Só que ele me emprestou já vai fazer 1 mês já, né? Tem que devolver pra ele. Eu tinha que ter devolvido a semana passada, mas aí não deu. Ano que vem pretendo pegar meu PS4. Aí vai acabar com esses negócios de jogar jogo pela metade. He's strong. And he's smart. Strong at least. Hello, Arthur. Sim, pode falar com ele lá, Ragnar. How you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? She's... We're all... Yeah, we're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. He looked for me. Thank you. This way. Last I know, John was headed up the river. Essa foi boa, hein, Ragnar? Fotografar, mano? You wouldn't leave. Not like that. Wouldn't be the first time.
Opa, aí Rafael Tristão, tudo jóia? Hey, I see some smoke. Come on, let's take a look. Let's hope it ain't more of O'Driscoll. A Guiné é fã mesmo, hein? Well, seems somebody left. Recently. Dois jogões, né, Rafael? That way. Sure, well, come on now. There's some tracks leading to the river. Hit him. Let's cross. See, they continue up that way. E aí, Rodins Gamer? You think it's John? You tell me. These are horse tracks for sure, but could be anyone. Let's just see where they lead. So. Nossa, não dá pra ver nada, hein, cara? Olha. What really happened on that boat? We had the money, it seemed fine. And suddenly they were everywhere. Bounty hunters? No, Pinkerton. It was crazy. Raining bullets. Take it slow. Big ravine here. Eu vou ver se a próxima live eu consigo transmitir em 1080p. Bad way. But it was a bad situation. That ain't like him, bro. Tracks go left, down here. Dave shot. Mac and John both shot too. Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side. Tá gostando, Punk Baiano? Watch out! We're only just holding on. E aí, César Sante, beleza? Bad business, alright. Segure para ativar a câmera de cinema. E aí, Flavinho? Caramba, que gráfico bonito, hein? Watch yourself. It's not very wide here. Come on, boy. Come on, boy. Horse struggling. Yeah. A lot of fresh snow here. E aí, Ademar, tudo jóia? É, o rastro que fica na neve é perfeito mesmo. E a neve até dá uma brilhadinha, sabe? É muito legal, cara. É uma pena de não estar transmitindo 1080p para vocês verem como que é bonito. Salve, Rafael, tudo jóia? Opa, valeu pelo like aí, Flavinho. Pessoal que puder tá deixando like aí, gente. Quantos likes nós temos na live? Eita, morreu alguma coisa aqui. É o cavalo. Olha os cavalos. Caramba, a tripa dele, mano. Beleza. 63 likes. Não sei qual a Juaru. É que é mó... Eu ainda não peguei pra estudar esse negócio do 4K, do PS4. Não tenho Lobo Alfa. Quadrado pula. Se apertar duas vezes.
Acho que eu vou ter que voltar aqui, né? Pelo que eu vi, algumas coisas aqui no mapa. L1 para ver as armas armazenadas. R2. Ah, tá, aqui muda. Agora eu peguei uma arma de verdade, hein? Valeu, César Sante. Obrigado pelo like. Pior que a minha TV não tem HDR, mano. Tem 4K, mas não tem HDR. Aí não dá certo, né? Ouvi dizer que não dá certo. Será que se eu ir pulando aqui dá certo? Drops down here. Watch yourself. It's slippery, be careful. Watch your head here. Watch your head here. Watch your step. This is real slippery. Stay close to the wall. E aí, mister, beleza? Opa, boa noite, Mr. John Games, tudo jóia? E dando pulinho. Esse pulo foi difícil. Nossa, 50 graus. I'm miserable. Did it take a few days? I know. Atende pelo WhatsApp, sim. Here. Take a drink of that. Nossa, o jogo é da hora, hein, mister. O jogo é bom, cara. Let's keep moving then. Come on. John, can you hear me? John, where are you? Over here. Out of the ledge. That's John. We're coming. Over here. He's down here. Mas tá no comecinho, nem vai ter muito spoiler. Caraca, 59 minutos. Se eu fosse, por exemplo, pegar e fazer uma série. Aí, ó, esse seria o primeiro episódio, só até aqui, mais ou menos. Esse jogo é grande, hein? Eu acho que seria uns 20 episódios, mais ou menos, na minha mão. Eu que demoro pra jogar. O PC tá da hora, cara. Eu já fiz tudo que tinha que fazer nele lá. Tá de boa agora. Você tá bem? Eu acho que sim.
Vou ver se eu faço uma série, né, de gameplay, na verdade. Não vai ser em live, vai ser gameplay. Aí eu coloco no canal. Tipo nos vídeos de quarta-feira, entendeu? Mas eu acho que como é muitos episódios, aí eu poderia fazer outros. Não só na quarta, né? Mas outros dias também mandar vídeo. Verdade, verdade. Se o PC roda Minecraft, você não precisa de mais nada, né? Ei, caramba, tem que atirar nele. Não mata o bichinho não, rapaz. Nossa, mano. Eita gota. E aí, vender louco, tudo jóia? Deu uma dosada neles. De longo. Ué, não quer subir no cavalo, né? Ih, caramba. Mas como é que eu vou atirar neles? Ah, agora dá. A dosada. Puta, derrubei o cara do cavalo. Caramba, cara, dá pra acontecer isso, não sabia. Poxa, cara. Derrubei o cara do cavalo, olha. É muito real esse jogo, hein? Agora eu vou andar com mais cuidado. O cara já tava morrendo, né? Depois de uma dessa ele morreu de vez, o coitado. Ferrou, mano. Esse cavalo aqui, ele não é, tipo, inteligente igual o cavalo do Shadow of the Colossus, né? Ah!
think so? Jesus. Pronto, agora deu certo. You still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. We have some shelter. Nenhum pra guardar a arma. Thanks for coming for me. Of course. That bullet in Blackwater, now this. You had a hell of a time. É mó treta que você tem que controlar o cavalo e controlar a mira ainda. É muita coisa pra fazer, entendeu? Eu pensava que o cavalo ia sozinho, mas não, o cavalo. O cavalo ele foi com tudo e atropelou o outro. See those buildings up ahead, John? That's where we camp. Nearly there. É, tipo isso. Come on, help him down. You're alive! You're alive! Here we go. There we go. Ay, careful, idiotas! It's his leg! Come on, let's get you warm. Thank you, thank you. Sim, sim, pode ser, pode mandar pedido aí. Eu só não sei como que adiciona no PS4, cara. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? That's civilization. Hey, Rodrigo Diaz. The west is where our problems are worse. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Beleza, vejo sim, mister. Quem é o Erivandro joga 10? We've been running for weeks. E aí, MC Brinquedo? We found shelter and been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Wasn't on that boat, so hard to say. But I trust your judgment, Dutch. Always have. Thank you, son. We have been shot at before, Jose. I don't feel that this is honestly anything new. I hope not. We had a bit of bad luck, but then the storm covered our tracks, so now we wait a bit, and we go back to Blackwater, and we get our money. Tem a opção de sentar ali, mas pra quê? Pra que eu sentaria? Será que ele queima o pé também? Oh, mas sabe por que que esse jogo aqui ele é caro também? Ele é dois DVD Blu-ray, né? Isso eu acho que deixa ele caro. Mas por esse fato, entendeu? Vamos ver aqui onde que é o mapa. Onde eu vou ter que ir, cara. O Persson precisa falar com você, beleza. E o Bill? O Bill também. Salve, Adriano, beleza? Ah, o BO4 não é muito bom não, hein, o MC Brinquedo. Dois local. Nossa, mídia digital, tudo isso? Poxa, aí é muito, hein, cara? Ué, eu marquei um negócio no mapa, mas é mó treta de ver ali no mapa depois.
Vou ter que ficar fazendo isso aqui direto, sempre vendo o mapa. Ah, mas Call of Duty, cara, Call of Duty não era Battle Royale, mano. Não gostei disso. What is it, Arthur? Mancada, hein, Bruno? We're okay. Esse Bruno é fogo, hein? Respeita a minha história, hein? I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea. Caramba, esse cara é igual eu. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater. Esse aí, ó. Wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips. Salve, Rodrigo Dias. Já é a terceira vez que eu tô te mandando um salve. Always have. If need be, we can eat you. You're a fattest. Parece com besta. E aí, Matheus Holande, beleza? Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. We'll go find something. Come on, Arthur. Wait a second. Oh, valeu, Bruno. Eu não curto muito não esses filmes de super-herói, hein, mano. Assorted, salted off. Starving would be preferred. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. Can't stay here listening to YouTube. Look at this game in those hills. Ô louco, mas por que que esse valor todo aí? O que que tem edição definitiva? You think this is rest? Come along. Caraca. Here, you take this. I can't use it and you'll have to. Oh, you're joking. Use a gun. And we'll scare off every animal for miles around. You're never too old to learn, I imagine. All right, let's head out. Move it, come on! O jogo é bom, Rodrigo. Saudade de jogos piratas, né? É fogo, cara. Eu acho que mídia digital deveria ser mais barato, né? Pelo menos uns... coisa de 25% mais barato. 50%, entendeu? Porque é só disponibilizar o download, né, cara? Ô, Bruno, eu tenho medo de tu, hein, mano. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground. Visitando os inscritos. Been a wild few days, all right. Been riding north from Blackwater, getting stuck in the storm, bringing John back in. You've had a lot put on you. I wish I could have done more. I didn't mean it like that, just a lot to think back on. I still don't really know what happened on that boat. Me neither. Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good. Ai, caramba. Esses caras é fogo, hein? É, esses caras de academia. Pode crer, hein, mano. É meio estranho. There's some patches of grass here.
Então, o Matheus, o God of War ter ganho como o jogo do ano, tinha dois jogos que estavam como favoritos, né, para isso, o God of War e esse daqui, o Red Dead. O God of War eu já joguei, agora o Red Dead é a primeira vez que eu tô tendo contato com ele, entendeu? Então ainda não posso fazer uma comparação e saber se esse daqui é melhor, entendeu? Mas assim, o God of War eu não gostei muito, cara. Vixe, o chat tá meio doido aí, hein, cara. Shampoo? Eu não uso nenhum shampoo, mano. Qual o shampoo pra careca? Não existe, né? Nossa, já pensou um remake ganhar como jogo do ano, cara? Aí é fogo, hein? Armas na cela, carga de cavalo. O nome do jogo é Red Dead Redemption. Eu acho que tem que usar isso aqui, né? Caça e viados. Deixa eu caçar os bichinhos agora. Olha um aqui. Focus. Caramba, o God of War já tá barato assim já? Olha lá o rastro, olha lá. O rastro do MC Brinquedo, olha lá. Vamos seguir. Olha lá o MC Brinquedo lá. There they are. Quick, get that bow out of focus. Puta, mano. Chega aí, eu só quero trocar ideia.
Eu pensava que a flecha, tipo, ia ir abaixando, entendeu, sabe? Se atirar ela um pouco alta pra ela ir abaixando e acertar o alvo. Mas não deu certo, não. Olha ele lá. Derrubei. Cancelei um CPF, hein? Eita, o bichinho ainda tá vivo, hein? E aí, Marcelo, tudo jóia? Olha o outro lá. Tá muito longe. Nossa, é um monte. Eita, preula. Que merda, hein? Caramba, a água leva ele também, mano. Esse jogo é muito real, cara. Eu tenho que tomar cuidado como se estivesse no mundo real, sabe? GTA V no jogo, mano. 250 tem que ser realista mesmo, né? Peguei emprestado, Marcelo. Então, o trailer do novo Mortal Kombat eu gostei, hein? Eu fiquei bastante curioso pra saber por que... Ah, os caras aqui, eu nem vi, mano. Por que que o Scorpio ficou daquele jeito, cara? Caramba, eu lendo ali os comentários, trocando ideia, nem vi que os caras estavam perto. Tentar pegar eles daqui, ó. Nossa, pegou na pedra, mano. Ué, mó treta, cara. Essa mira, ela fica... Ela não fica parada sozinha, não. Por em primeira pessoa, mas eu acho que não dá, hein? Nossa, comprar DLC é zoado mesmo, hein? A pessoa já paga caro já no jogo, né? Tipo isso daqui, ó. Você paga 250 conto no jogo e ainda tem que comprar a DLC. E aí, Razou Opala, beleza? Cara, cadê aqueles... Aqueles bichinhos? Ah, eles ali, ó. E aí, Gutonil? Acertei.
That's all we can carry. Okay, you pick up one, I'll get the other. You sure your hand's okay? It'll be fine once I get it on my shoulder. Okay, I'll go grab the other one. I'm gonna get this packed on my horse. Nossa, que da hora o gráfico, hein? Ele não consegue pular enquanto tá com uma carcaça nas costas. Joga, Rodrigo, de tudo um pouquinho. Um wolf na frente. Cara ali, ó. Considering how things were looking a couple of days back, well, maybe our luck's finally on the turn. Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now. Soon. People are still weak, and you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw. You're probably right. And even if we do get off here, what then? Still have a big price on our heads. This is a big country. Red Dead 1 nunca joguei não. Dutch and Jose will have a plan. Eu tenho aqui em casa só a capa dele. O jogo não sei onde tá, cara. Acho que me venderam só a capa do jogo. We give the camp cook 5 minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food. Good that we caught more than one. A lot of mouths to feed. And that girl from the ranch now too. MC Brinquedo continua o mesmo, né? She has a wild look in her eye. You would too. She lost her husband, her home, everything she had. So what do we do with her? Once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere. So it was O'Driscoll's you ran into there? Yeah. Last thing we was expecting. What is it with the O'Driscoll's? You ain't dealt with them? I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months. I guess because they've been over this way. Deixa eu mandar uma foto aqui de um produto pro cara aqui, peraí. Well, tem um cara aí que quer um cabo AV original de Super Nintendo. Eu lembro que eu tirei umas fotos desse cabo, mas até encontrar aqui, no meio de milhares de fotos, vai demorar. So I heard. É foto, hein? Watch out! Bear up ahead. Let's see if we can find another way around. You must be real hungry. Stay well back. Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter. Eita, nem vi o que eles falaram. Trail.
Segurar L3 para acalmar o cavalo. Caramba, que da hora, tinha um urso ali, aí o cavalo ficou assustado. Você tem que apertar o L3 e segurar para poder acalmar ele. Ó. Que da hora. Sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life. I just thought you might have moved on by now. You want me to move on? No. No, not at all. Just I know you could run it alone, no problem. I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep. I still wonder that most nights. I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch, you know, Dutch is different. Oh yes, Dutch is certainly different. He treats me fair. Most of you do. And for a fellow with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case. Well, we need you now. More than ever. Good. And how long have you been with these boys? Why ain't you run off? Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy. 20 years? Yeah. Taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea. Huh. I'm sure. Dutch saved me. Saved most of us. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right. Nossa, legal, cara. Eles conversam bastante, né? Tem que ficar prestando atenção ali, ó, no que eles estão falando. Por isso que eu tô meio calado aqui, tô lendo ali. Da hora. She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count. Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse. Huh. I hope they all make it. Oh, watch it. I tried to ride the cow once. Hucked me faster than a bull. Won't take nobody but him. I'm gonna hitch time over here. Brought some food back, boys. Ô MC Brinquedo, por que que tu tava sumido das lives? You should really tether that horse, Arthur. Come on, let's get these over to Pearson. And thank you for showing me how to use the bow properly. I only showed you a little. It takes a lifetime of practice to master. Vou até Pearson. Onde será que é o Pearson? Vamos lá ver no mapa. Opa, apertei o botão errado. Onde está o Pearson? Pearson. Ah, Pearson é o cara daqui. Surprise. Find a camp rat loitering around in the kitchen. Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days. I do my utmost to avoid. Why, he loves me, really. It's his sad way of showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later. See you guys. E aí, Rogério, tudo jóia? Charles, deixa eu ir ali no banheiro, ele já vem.
Tô apertado. Jesus, what is that? Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yeah. Seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. I'll get to skin you. You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skin that one if you dumped on the floor there. Eita gota, rasga a bucha dele, ó. Caramba, que habilidade, hein? Not too bad, Mr. Morgan. Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. If you're looking to make a legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking to get off this mountain alive. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah. Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. Yeah. A few days. Sou eu nada, rapaz. Caçador verifica o registro mais informações. Ixi, o besta essas horas tá descansando. Vocês se inscreveram lá no canal do besta lá pra concorrer lá? Bom, agora eu vou lá no Bill. Será que o Bill é esse cara aqui? Você é Bill? Tu que é o Bill? Helping you boys because I thought you liked action. A couple of days on the lam, you lot have all turned yellow. Apart from you, of course. Shut up, Michael. I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them. I fell. But when I fall, I don't want no fuss. When you fall, there'll be a party. Party. Probably. Uh-huh. That funny, huh? Sure. I don't feel like being laughed at by the likes of you two. Stop it! Now! You fools punching each other when Como Driscoll's needing punching hard. You want to sit around waiting for him to come find us? All of you, we got work to do. Come on. Are you sure about this, Dutch? Yes. Folks been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Como Driscoll. Let's go. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. Nossa, mas é muita trocação de ideia esse jogo também, né? I would never doubt you, Dutch. You always said revenge is a luxury we can't afford. Faz tempo que o controle tá parado aqui sem eu fazer muita coisa. And this is about more than revenge for business long ago. They were talking about trains and detonators here. Cole always had good information. Come on. And you think now is the right time to hit a train? Now you might fancy living on deer piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah! Southwest, right, Arthur? Yeah. He said follow the. O besta tá com quantos inscritos? Né? Eu nem vi, mano. Eu ia ver agora, mas começou a missão. Okay, let's go find these bastards before they find us. Rob
Beleza, falou MC Brinquedo. Boa noite, mano. What's that? Tracks. Horses, quite a few of them. Tranquilízate. As far as I can tell, the only fools out here are us and them. They must be this way. You good, Dutch? Of course. Listen, I know you don't think much of my ideas recently, but this is the right move. 186. Caramba, ainda falta uma cotinha, hein? I learned a long time ago that you hit Colmo Driscoll. Wait for him. The people you love will die. This feud between you and him needs to be put to rest, one way or another. It will be. Some things I can forgive, others I can forget. What he did to Hannibal, I can't do neither. You killed his brother, Dutch. Yes, I did. I hope the bastards will be reunited soon enough. That's how this'll end. Damn right, boss. See that smoke? Let's cut up here and take a look. They said it was near the lake, so we must be close. Gentlemen, this is it. Are we goddamn ready? Ready, Dutch. Good. Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr. Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. E aí, Silas? Beleza, cara? Mas o MC Brinquedo já se foi. We got this covered, Arthur. Go with Dutch. I thought you were going with Dutch. Tem que ir lá com o Dutch. Definitely them. Home? I think so. Yeah, that's it. Who's he talking to? He don't seem very happy. No. Acredito, Silas. Eu também não tinha visto ainda gameplay do Red Dead. E é legal, hein? Só que eu tô achando o jogo, tipo, muito filminho, sabe? Filmezinho. Que o controle tá parado, ó, faz tempo, cara. Teve poucas coisas que eu tive que fazer ação aqui. A maioria das coisas foi observando. Até o momento, né? Don't forget to grab that rifle.
from your horse. You boys be ready to pick them off from up there. Sure thing. E agora, qual que é o meu cavalo? Será que é esse? Arma de repetição. Same path down as Bill and Micah. Like you said, revenge is a luxury we can't afford. Yeah, just wasn't sure you agreed with me. Arthur, have you completely lost faith in me? Our needs right now are supplies, equipment, and a way out of here. Everything else, including Combe, can wait. Okay. There's enough of those bastards down there to deal with as it is. Now, come on. Tenho 31, mano. Nossa, é melhor não andar muito perto ali, porque com certeza dá pra cair, cara. Take the lead on this. They're gonna be gunning for you. They ain't got me yet. No, but the way our luck's been running. Hush. Let's just get down there first. Follow me. Let's head for that building in front. So, what are we doing, Dutch? I can take this if you want. Just make the call. You want to take the lead? Go. So we got everything we need. We have to move on this right now. Mandar gangue pra frente. Okay, fine. You make the move. All right, on me. Good luck. Kill every last one of these bastards! Let's go! Somebody send out a missile! Ai, caramba, quem é meus amigos, né? Ali é meus amigos, mano. É o vacilando. Ah!
Oxi, esse cara aqui eu não tinha matado já? Ficar de olho, porque o cara morreu e renasceu. Ah é, eu tô prestando atenção pra caramba aqui, tô bastante vidrado. Eita! Não dá pra ver de onde tá vindo o tiro. Ah, caramba, mano. Não mata não, hein? Bom, galera, é isso aí, ó. Eu vou finalizar o jogo por aqui, que era mais pra mim fazer um teste, né? Ver como que tava esse jogo aí, se era legal, se não é. Eu gostei do jogo, né? Mas... não sei se eu vou dar continuidade com ele, porque eu vou ter que devolver o game e o console. Mas se der pra ter continuidade, né? Eu vou trazer uma série dele aí, a parte 1, parte 2, parte 3, até a gente finalizar, entendeu? Ó, eu vi aí que pelo menos a parte 1, tipo assim, trazer 2 horas de cada parte. Aí eu acho que deve dar uns 25 vídeos, cara. É coisa pra caramba. Ai, ai. Ai, cara, é muita coisa. Mas é isso aí, gente. Fiquem todos com Deus. Obrigado pela presença aí. Deu pra testar aqui e eu achei o jogo legal, né? Pena que tem muito filminho nele, mas... a gente tá no começo, né? Não pode jogar o jogo ainda, porque vai que daqui a pouco muda. No começo, né? Tem que ser muito filminho mesmo pra gente poder acostumar, ver o tutorial, conhecer os controles e tudo mais, né? Então, fiquem todos com Deus aí. Boa noite. E a gente se vê amanhã. Não, amanhã não tem live não. Amanhã tem vídeo. Falou, galera. Boa noite, hein?